Aí, seu Geraldo, quando é que o senhor vai começar a sua plantação também? Então, mas tá bonita essa daqui, viu? E olha aqui, seu Geraldo, o tamanho da minha mão e o tamanho da banana. Um palmo de banana. Que não dá pra. Um palmo, ó. Um palmo de banana. Eita. Ali é umas experiênciazinhas com uns tipos de peixes. Na caixa d'água tem alguns carás. Aqui chama de cará. O povo Brasil afora chama de tilápia, né? E aqui tem umas. Aqui chamam de guaru. É uns peixes barrigudinhos que eles comem de tudo, sujam a água, aí a água eu uso como adubo para as plantas. Olha essa daqui como tá. Olha essa e aquela do começo do vídeo. Para isso que eu crio esses guaruzinhos. Não dá para ver não. Eles são tímidos. Aqui tem pouquinho, mas ali empestou, rapaz. Não dá nem para contar. A água que eles sujam é um excelente adubo. Foi o que eu pude perceber.